mas algo que me deixou um cochito preocupado em saber é o que ele venceu a prova oral de MCs, mas não participou, mas não estou a lhe ver a participar em nenhum dos projetos do DJ Soneca. Sabes mais ou menos o que é que se passa? O que é que você acha? Ben Massango, você ficou em que fase? Eu saí o terceiro, eu sou o terceiro classificado. Terceiro lugar. Primeiro lugar, Guilherme CJ. Segundo lugar, Draya. Terceiro lugar, Ben Massango.